Fala galera, tudo bem, beleza? Marcel do Paraísos do Litoral, aqui de Ubatuba, Litoral Norte. Hoje mais cedo eu fui no Perequiaçu e agora eu vim aqui na Praia Grande para dar um confere aqui, para mostrar para vocês como que tá esse movimento aqui na PG, que é a praia mais movimentada de Ubatuba nesse sabadão, dia 6 de maio de 2023. 26 graus, sensação térmica. Já está na casa dos 30 graus e mais um dia lindo aqui em Ubatuba, hein? Dia maravilhoso, os dias estão lindos. E eu vim aqui na Praia Grande. Ah, PG. PG tá top, hein? A PG sempre é top. E agora eu vou descer lá para mostrar para vocês. Lembrando sempre aí que somos corretores de imóveis, Mapre Corretores de Imóveis. Caso você tenha um interesse em adquirir algum imóvel aqui em Ubatuba, 12991944851. Se inscreva no canal, deixa o like, compartilha o vídeo aí, ativa o sininho de notificações para você sempre ser notificado aí de conteúdos novos do canal Paraísos do Litoral. E lembrando, gente, amanhã, domingão, tem live, hein? Tem live amanhã, domingão, direto ao vivo aqui do paraíso chamado Ubatuba. Agora eu vou descer aqui nas areias para mostrar para vocês aqui como que tá top a nossa PG, viu? PG tá top. Mas antes de descer nas areias, eu resolvi parar aqui em cima do quiosque e mostrar aqui essa vista daqui de cima do quiosque aqui, para vocês terem uma visão geral, uma visão mais ampla também de como tá a PG nesse sabadão. Olha que maravilha, ó. Dia lindo, hein, gente? Dia realmente maravilhoso. Maravilhoso. Céu de brigadeiro. Como diz a Priscila, meu amor. Um beijo, meu amor. Gente, eu também estou aqui no meu ofício de trabalho, viu, gente? Lembrando que somos corretores de imóveis. Estava no Perequiaçu, uma visita lá. Agora vim aqui na Praia Grande. E a Priscila fica lá na parte administrativa, lá em casa, lá também. Mapre Corretores de Imóveis. Beijo, meu amor. Então, se alguém tiver interesse em adquirir algum imóvel por toda Ubatuba, viu, gente? Não só aqui na Praia Grande, Perequiaçu, Sapê, Maranduba, Lagoinha, Lázaro, lá do Norte também, Estaleiro, Ubatubirim. É só entrar em contato com a gente, Mapre Corretores de Imóveis. Inclusive, temos excelentes apartamentos aqui na Praia Grande, aonde eu estou hoje. E vamos descer agora ali na areia. Vamos descer lá na areia agora para mostrar lá direto, lá de baixo aqui da areia. Ó, tá até surgindo umas bolinhas de sabão aqui. Olha só, rapaz. Vamos lá. Vamos descer nas areias aqui. Hoje eu não vou molhar meu pé, gente, como eu disse. Eu tô no intervalo aqui de uma visita para outro de tênis. Já passei aqui rapidinho aqui também para fazer um vídeo aqui para vocês da nossa PG, da nossa Praia Grande aqui de Ubatuba. Que sol, viu, gente? Tá maravilhoso. Quem desceu para Ubatuba se deu muito bem. E essa época, gente, nós não estamos mais na alta temporada. Agora nós já estamos na baixa, né, gente? Já é a baixa temporada. E então, olha para vocês verem, a Praia Grande, que é a praia mais movimentada de Ubatuba. Esse final de semana não tem feriado, a gente vem aí de uma sequência de feriados, né? Então o que acontece? O movimento agora tende a diminuir um pouco. A diminuir um pouco. Ó, não é feriado. Vemos uma sequência de feriado. Aqui é a Praia Grande. Agora, se liga se tá vazia a praia ou se tem muito pouca gente. Tem movimento, gente. A Praia Grande, por mais que na baixa temporada, com, claro, né, o movimento diminui, mas não deixa de vir. O pessoal não deixa de vir. Eu vou puxar até num zoom aqui para vocês. Espera aí. Olha só, gente. A Praia Grande sempre tem movimento o ano todo. O ano todo tem movimento na Praia Grande. É a praia mais movimentada de Ubatuba. E é a praia mais movimentada de todo o litoral norte. Aqui não fica sem movimento, gente. Aqui é a PG. Aqui é Ubatuba.
cidade dona das mais lindas praias do nosso litoral norte paulista. E com esse dia maravilhoso, com essa temperatura agradabilíssima do jeito que está fazendo, né? Olha as águas de Ubatuba, maravilha, né? Maravilha. Praia Grande, para quem não sabe, ela faz divisa com o seu canto direito com a Praia das Toninhas, uma outra excelente praia também. Também temos imóveis nas Toninhas, hein? Uma outra excelente praia. E já no seu canto esquerdo, a Praia Grande, ela faz também divisa com outra excelente praia, que é a Praia do Tenório, que completa aí a trinca de ferro das praias mais procuradas da área central e das praias mais procuradas de toda Ubatuba, né? São as praias mais movimentadas. Olha a alegria do pessoal já fazendo sua foto para levar de recordação, né? Já curtindo as praias, fazendo a sua caminhada. É a vibe da alegria, é a vibe da positividade. E ainda mais com o Astro Rei, o nosso sol brilhando forte aqui em Ubatuba, hein? Maravilhosa, PG. E lembrando sempre a vocês também que amanhã, domingo, tem live, hein? Tem live. Amanhã pode ser que seja um horário diferente a live. Então a gente recomenda aí, ative o sininho de notificações para vocês sempre serem alertados aí, notificados, de conteúdos novos do canal Paraísos do Litoral. Seja short, seja live, seja vídeo, vocês serão notificados. Por isso a importância de você que não é inscrito, se inscrever no canal, dessa moral para a gente, deixar o like, que é muito importante, compartilhar, que ajuda demais, e ativar o sininho de notificações para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Valeu, galera! Ubatuba, mais um dia lindo na cidade paraíso. Valeu! Até mais!